edição de MMO News, o seu programa de novidades do mercado MMO. E galera, a comunidade do Final Fantasy XIV está passando por um turbilhão nesses últimos dias. O presidente da Square soltou uma carta onde ele falava sobre a possibilidade de investir em NFTs e blockchains. E aí, os jogadores ficaram ultra revoltados de ter esses sistemas, de ter NFT no Final Fantasy XIV. Mas, será que ele falou alguma coisa de ter NFT no Final Fantasy XIV? Será que seria tão ruim se tivesse esses sistemas dentro do jogo? Hoje, galera, vamos dar uma olhada exatamente no que o presidente da Square falou e como poderia ser pontos positivos e pontos negativos do NFT dentro do jogo. O NoPing é um programa que trabalha para deixar os seus jogos online muito melhores e muito mais rápidos, diminuindo a latência MS dos MMOs, acabando com os disconnects e o lag das suas partidas online. E agora o NoPing tem uma nova ferramenta que, além de tudo isso, também aumenta o seu FPS sem precisar pagar nada adicional. E sabe o que é o melhor? Você pode testar o NoPing de graça, sem pagar nada, por 7 dias. E se gostar, pode pagar 30% mais barato. O que vocês vão ter que fazer? Aqui embaixo vai estar um link, vocês vão clicar nesse link, vão baixar o programa, vão fazer o cadastro e vão usar o cupom LORDEMOES. E sempre que vocês usam o NoPing, vocês vão estar me ajudando pra caramba aqui no canal. Para o meu povo, a pergunta é... Por que você não está usando o NoPing? Para começar, o que aconteceu? No final do ano, o presidente da Square Enix soltou uma carta falando sobre o futuro, o que os jogadores e os acionistas podem esperar do futuro da Square no ano 2022 e também nos anos que vem depois, dos anos que vem para frente. E nessa carta, ele fala sobre várias coisas. Fala sobre 5G, fala sobre vários aspectos, fala sobre blockchain e também fala sobre NFT. O que eu vou fazer? Eu vou ler para vocês o que ele falou especificamente, porque depois que saiu essa carta, o negócio pegou fogo. Todos os influenciadores, vários jogadores ficaram revoltadíssimos, brigando, xingando, dizendo que não tem que ter esse tipo de coisa dentro do seu Final Fantasy XIV, que é destruir o jogo. Então, vamos, mas será que ele deu a entender que vai ter NFT no Final Fantasy XIV, alguma coisa do tipo? Vamos ler a carta para ficar mais claro que vocês possam tirar suas próprias conclusões. Eu não vou ler a carta inteira porque é muito grande. Vou ler só as partes específicas que são interessantes para a gente. Vamos lá, galera. Abre aspas para o presidente da Square Enix. Outro termo que ganhou popularidade em 2021 foi NFT ou token não fungível. O advento dos NFTs usando a tecnologia blockchain aumentou significativamente a liquidez dos produtos digitais, permitindo a comercialização de uma variedade de tais produtos a preços elevados e gerando conversas em todo o mundo. Vejo 2021 não apenas como metaverso ano 1, mas também como NFTs ano 1, visto que foi o ano em que os NFTs foram recebidos com grande entusiasmo por base de usuários em rápida expansão. Fecha aspas. Galera, aqui um pequeno detalhe, porque eu vi muita gente lendo essa carta falando assim: recebidos com grande entusiasmo? Aonde que se viu esse grande entusiasmo? Eu não vi esse grande entusiasmo. A grande maioria dos influenciadores de Final Fantasy XIV que a gente vê aqui são americanos e são europeus, como o próprio Asmogold, como a Zepla, eles estão inseridos nesse mercado. Nos Estados Unidos e na Europa, o NFT é visto como totalmente negativo, não tem nada de positivo. Até porque, como eu expliquei no outro vídeo que eu falei, existe uma diferença de percepção do americano e desses mercados em que o dólar ele vale muito mais que a moeda real. Para um americano, você ter um NFT, uma possibilidade de ganhar dinheiro com o jogo, é uma besteira, porque o cara já recebe um salário razoável. Ele recebe um salário que ele consegue viver. Para o brasileiro, para o argentino, para o filipino, para o malaio, você poder ganhar $200 a mais por mês dentro do joguinho é uma coisa fenomenal. O cara consegue viver com aquele valor que ele conseguiu dentro do jogo. Então, eu vi muita gente falando, eu não vi esse entusiasmo. Você não vê esse entusiasmo porque aonde você mora não tem entusiasmo. Aqui no Brasil, cara, o negócio explodiu. Na Ásia, Filipinas, Indonésia, Malásia, o negócio explodiu. Na América do Sul, o negócio explodiu. Tá? Só um pequeno detalhe aqui, mas continuando.
No entanto, observamos exemplos aqui e ali de comércio superaquecido em bens digitais baseados em NFT com conotações um tanto especulativas, independente do valor observado do conteúdo fornecido. Obviamente, não é uma situação ideal, mas espero ver um eventual direito. Dimensionamento e negócio de bens digitais à medida que se tornem mais comuns entre o público geral. Então, o que ele falou especificamente? Ele falou o seguinte, olha, essa aqui é uma carta falando sobre o futuro. E é claro que os acionistas, eles viram o sucesso da NFTs, é claro que os diretores viram o sucesso da NFTs e cobraram, pô, vocês não vão entrar nesse mercado de NFT? E o cara falou, olha, nós vimos NFTs, mas a gente acha que o mercado não está muito bom não, que os preços estão muito altos e depois vai ter uma queda. Então, pelo que ele falou, é o contrário. Ele falou assim, olha, a gente sabe que o NFT está crescendo, mas por enquanto a gente acha que o negócio não está muito bom não. Vamos esperar uma coisa estabilizar para depois poder entrar. Ele falou o contrário, né? Vocês têm que entender que isso aqui é um diretor, isso aqui é o chefe de uma empresa falando com os chefes deles, os diretores, os acionistas, o que, que ele pode fazer para que eles ganhem mais dinheiro. E como o NFT deu muito dinheiro para as empresas, é óbvio que ele tinha que falar sobre isso. É óbvio. Mas lendo especificamente, entendendo o contexto, a fala que ele disse, nada indica que vai colocar NFT no Fala Fosca todo. Mas vamos continuar aqui. Para lidar com essas mudanças em nosso ambiente de negócio, a estratégia de negócio de médio prazo que revelamos em maio de 2020, identificou a inteligência artificial, a nuvem e os jogos de blockchain como novos domínios nos quais devemos concentrar nosso investimento. Subsequentemente, temos sido agressivos em nossas pesquisas, esforços e investimentos nessas áreas. Tá? Aqui embaixo ele fala sobre blockchain. Eu não vou falar sobre nuvem aqui, mas aqui ele fala especificamente sobre blockchain, que também é uma coisa interessante, porque blockchain tem tudo a ver com NFT. Por último, são jogos blockchain. Quer sejam jogos para um único jogador ou online, os jogos tradicionalmente envolvem um fluxo unidirecional em que criadores como nós fornecem o jogo aos consumidores que jogam. Em contraste, os jogos de blockchain que emergiram de sua infância e estão nesse exato momento entrando numa fase de crescimento, são construídos sob a premissa de uma economia simbólica e, portanto, possuem potencial para permitir o crescimento autossustentável do jogo. O fator que mais permite esse crescimento autossustentável de jogos é a diversidade, tanto na forma como as pessoas se envolvem com conteúdo interativo como jogos, quanto em suas motivações para fazê-los. Os avanços das economias simbólicas provavelmente adicionarão mais impulso a essa tendência de diversificação. Veja o conceito de jogar para ganhar que deixa as pessoas tão entusiasmadas como um excelente exemplo disso. Aqui ele faz uma diferenciação que é meio embolado, que quando as pessoas falam de NFT e blockchain é como se fosse uma coisa só. Não é exatamente uma coisa. NFT é você, simplificando, é você poder vender itens digitais para outros jogadores, e o blockchain é uma tecnologia que permite fazer muitas coisas, mas uma coisa que ela permite é que os próprios jogadores possam criar conteúdo para vender para os jogadores ou também até vender para as empresas. E é isso que ele está falando. Eles estão mais entusiasmados nessa tendência do blockchain do que exatamente dos NFTs. Sei que algumas pessoas que jogam para se divertir e que atualmente formam a maioria dos jogadores expressaram suas reservas em relação a essas novas tendências. Isso é compreensível. No entanto, acredito que haverá um certo número de pessoas cuja motivação é jogar para contribuir, ou seja, ajudar a tornar o jogo mais emocionante. O jogo tradicional não ofereceu nenhum incentivo explícito a esse último grupo de pessoas, que foram motivadas estritamente por sentimentos pessoais inconsistentes com boa vontade e espírito voluntário. Esse fato não é alheio às limitações do UGC, conteúdo gerado pelo usuário existente. O UGC foi criado unicamente devido ao desejo de autoexpressão dos indivíduos e não porque qualquer incentivo explícito existia para recompensá-los por seus esforços criativos. Então, o que ele está falando basicamente? De que, olha, eu sei que tem gente que só quer jogar para se divertir e fica meio receoso em a gente criar esses conceitos de jogos que os jogadores podem criar sua própria economia e sustentar o próprio jogo. Os jogadores podem, em vez de pagar para jogar, receber para jogar, porque eles estão criando coisas para o próprio jogo. O que ele dá a entender não é exatamente o que as pessoas estão pensando em vender uma carta de arte tola e é essa carta única para você vender para pessoas. O que ele está falando é mais do conceito do quê? Na verdade, é o conceito dos MMOs tradicionais, em que a economia do jogo é definida pelos jogadores e os jogadores vão poder criar conteúdo para outros jogadores. Eles vão poder criar coisas para vender para outros jogadores, sem passar pela empresa, ou passando para a empresa ela ganha um percentual. Que, na verdade, galera, o mais impressionante para mim é que nada disso, seja NFT, seja blockchain, é uma coisa nova. A venda de itens virtuais já existe
na Steam e já existe. O WoW Token é um item virtual que você vende. Uma montaria não é exatamente um NFT, mas é mais ou menos isso. E já teve, vocês lembram que teve uma montaria na loja que o jogador podia comprar e botar para vender na casa de leilão? Isso é, vender para outros jogadores por gold? Sabe que teve isso? Não é exatamente NFT, mas é um conceito bem parecido. Isso já existe nos jogos há muito tempo. E ainda é pior, porque no caso do World of Warcraft, do próprio Final Fantasy XIV, se você compra montaria e o jogo fecha, você perdeu seu dinheiro. O jogo não é, a montaria não é sua, você pagou por ela, mas não é sua. No caso do NFT, o jogo pode até fechar, mas o negócio continua sendo seu. Porque é um certificado digital, é uma outra coisa. Você não vai poder usar porque o jogo fechou, mas ele continua sendo seu. No caso da montaria, você perdeu a montaria. Mas então, esses conceitos todos já existem. O Neverwinter, o antigo, o jogo não era nem um MMO. O antigo jogo deixava os jogadores criarem aventuras para dar para outros jogadores. O que o blockchain permite é você fazer a mesma coisa, só que com a oportunidade de você ganhar dinheiro fazendo isso. E tem outros jogos que já faziam coisa parecida. Isso nada mais é do que fazer o que já existe com uma tecnologia que vai te dar mais segurança e uma maneira melhor de você ganhar dinheiro. Galera, eu entendo pessoas que tenham reservas em relação a isso, porque por qualquer motivo, você pode ter reserva, você pode não gostar, você pode ser completamente contra. Agora, vamos lá. Primeiro, não é porque uma nova tecnologia que ela é 100% ruim. Nenhuma nova tecnologia é 100% ruim. Depende de como você usa. O próprio NFT. O problema do NFT que eu vejo é impactar o gameplay, impactar o jogo. Você ter que usar o NFT para ficar mais poderoso. Isso eu acho um problema. Agora, o que vai impactar o seu Final Fantasy XIV? Aqui é só um exemplo. Nada do que ele falou indica isso. Mas o que afetaria seu jogo? Poder ter aquelas cartas do Triple Triad e você poder vender aquelas cartas do Triple Triad para outros jogadores. O que vai impactar o seu jogo? Que é um minigame dentro do jogo. O que impactaria você ter cartas da Chitola, que seja, para você vender para outros jogadores, que é só uma cartinha de uma coleção, é como um álbum de figurinhas? O que vai impactar o seu jogo? Sinceramente, vai atrapalhar o seu jogo? Por que a gente vai ser contra algo que você nem saber, você nem vai saber se o cara estiver comprando, vendendo, você nem vai saber, você nem vai ter ideia do que está acontecendo. O problema é quando se impacta o gameplay, se impacta o jogo. Agora, não impactar o jogo, para mim não tem problema nenhum. Eu entendo as pessoas que têm problema porque uma questão mais macro, porque essa questão do blockchain tem uma questão também do meio ambiente, porque gasta muita energia. Mas também, galera, assim, sendo 100% racional. Ah, eu sou contra o blockchain porque gasta muita energia. Cara, os aviões, eles fazem uma poluição também. Por isso que eles estão até tentando. Você vai deixar de andar de avião? É muito complicado. É muito complicado essa discussão, porque se a gente for a fundo, sabe? Eu sou contra a China, mas todos os produtos que eu compro são da China porque é mais barato. É muito complicado. Eu não quero entrar nessa discussão. Então, como eu estava falando aqui para vocês, galera, o que ele está falando aqui, a gente tem que entender que são jargões de negócio, são jargões de empresa, são jargões comerciais. Ele está falando para o mercado, ele está falando para os diretores, está falando para os acionistas, sacou? Então é isso, ele está falando, cara, ele não pode fingir que os NFTs não existem, ele não pode fingir que blockchain não existe, porque isso é uma coisa que está crescendo muito. Então ele tem que falar, ó, nós estamos de olho, por enquanto a gente não vê isso a curto prazo. Basicamente o que ele falou, traduzindo, olha só, a gente sabe que isso está existindo, a gente sabe que tem ganho dinheiro, mas a curto prazo nós não deveremos investir porque nós achamos que o negócio está numa bolha. Foi isso que ele falou, traduzindo, do NFT. Do blockchain, ele falou muito mais, olha, a gente está vendo isso, a gente está analisando, mas também nada a curto prazo. A minha sensação é que se a Square for entrar nisso, pelo que ele falou, é muito mais fácil ela entrar com novos jogos feitos para isso, do que pegar jogos que já existem e tentar adaptar. Dá para adaptar com essas coisas simples. Lançar uma carta dos heróis. Cara, é uma coisa super simples, que não vai impactar em nada e vai dar um dinheiro para a gente e para eles também. Então, se tiver uma coisa do Final Fantasy XIV, eu vejo muito mais desse lado, até porque eu não acho que o Yoshi P vai deixar criar algum tipo de sistema que vai impactar os jogadores, vai deixar o jogo pay to win. Eu não acho que isso vai acontecer. Eu acho que tem muito pouca chance disso acontecer. Então, não é porque tem NFT e blockchain, você escutou que isso é uma coisa horrorosa, que é uma coisa que não funciona, porque a gente também tem que separar. Porque muito dessa questão contra esses novos conceitos vem dos americanos e europeus, porque eles não conseguem entender
como pode ser vantajoso você ganhar $500 por mês? Porque se você fala do sul-americano, fala, ah, pô, vai procurar um trabalho que você vai receber mais que isso. Você vê um brasileiro, cara, você acha que é fácil conseguir um trabalho que vai me pagar R$3.000 por mês? Não é fácil, enquanto eu posso conseguir isso jogando nos videogame, sabe? Então o americano e o europeu não vai entender. Então é por isso que tem essas críticas mais ferozes vêm deles. Agora, mais uma vez, não é a tecnologia que é ruim, é como você usa a tecnologia. Você vai ter jogos que vão criar sistemas muito legais, muito intuitivos, que vai ser bom para a empresa do jogador, e vai ter empresa criando sistema que isso é bom para ela, vai pular o jogador, depois de 6 meses ela fecha o jogo e todo mundo gastou o dinheiro, perdeu, sabe? Depende do jogo, não existe isso. O mundo não é branco, o mundo não é preto, o mundo é cinza, o mundo é de todas as cores. Não adianta, não é, só a esquerda é boa, só a direita é boa, isso não existe. Só o futebol é bom, todos os esportes são ruins. Só a pizza é boa, só o hambúrguer é ruim. O mundo não é assim. E é a mesma coisa para o NFT, para a economia dos jogos e para o blockchain. Depende de como ele é usado. Mas para completar especificamente sobre o Final Fantasy XIV, nada na carta indica que vai vir NFT para Final Fantasy XIV ou vai vir blockchain. Se tiver, ele dá muito mais a entender que ele está mais pro lado do blockchain do que NFT. Nada dá a entender. Então, não precisa ficar preocupado. É óbvio que também esse é o momento de dar o feedback. Ó, galera, eles falam no NFT, vamos dar nosso feedback, não gostamos. Ah, entendi. Vimos que o nosso público não gosta, então nós vamos fazer. É óbvio que é importante dar o feedback. Mas também não ficar nessa histeria, ficar com essa revolta, ficar com esse medo de que vai ter, porque nada indica por enquanto que vai ter. Vamos dar o feedback, até para eles saberem. Se for para colocar, coloca de uma maneira certa. Mas se não for para colocar, nós não queremos dar o feedback. No fórum, aqui nesse vídeo mesmo, é isso, galera. Então, não precisa ficar preocupado por enquanto, não precisa ficar nervoso, porque não deve acontecer a curto prazo. E se acontecer, vai ser bem mais lá pra frente e vai ser muito mais planejado. É isso, galera. E pra completar, porque eu sei que esse assunto é polêmico, eu quero muito saber a opinião de vocês. O que que vocês acham sobre toda a discussão do NFT e do blockchain? Primeiro, vocês acham que eles vão colocar NFT e blockchain no Final Fantasy XIV? Vocês são contra colocar no Final Fantasy XIV? Vocês são a favor? Vocês são neutros? Depende de como vai ser colocado. O que vocês acham? Vocês são totalmente contra? Vocês são totalmente a favor? Como poderia se colocar e vocês não teriam problemas? Vocês não iriam reclamar? Como é que seria um NFT bom para você jogar dentro do Final Fantasy XIV e outros MMOs? E galera, para terminar, porque eu sei que isso não é polêmico, eu sei que vai gerar discussão, e porque o mais importante no Codex é sempre a opinião de vocês, o que vocês acham sobre toda essa discussão de blockchain e NFT? Vocês são contra o NFT, vocês são a favor do NFT, vocês são contra o blockchain, são a favor do blockchain, vocês acham que Final Fantasy XIV vai ter blockchain, vocês são a favor de ter, vocês são contra, por que vocês são a favor, por que vocês são contra? Ou vocês são neutros, depende de como vai estar, depende de como é que eles vão fazer. O que vocês acham dos NFTs dos jogos, dos blockchain dos jogos, e no Final Fantasy XIV e nos MMOs de uma maneira geral? Escreve aqui embaixo, deixa um comentário, porque a sua opinião é o mais importante do canal. Deixa um comentário, vocês estão aqui embaixo, sua opinião sobre o assunto no Codex. Muito obrigado por assistir.